Oi, gente, olha onde estou hoje, no Sesc Escola Horto. Querem ver como aqui o ensino é diferenciado? Então vem comigo. Alô! Come on in. Agora eu invadi uma sala de aula aqui, fazendo aula de inglês, só para mostrar para vocês um pouquinho da estrutura, do ambiente climatizado, todo esse conforto que os alunos têm aqui na escola. Outro detalhe que eu achei super bacana é que os alunos do 6º ao 9º ano do fundamental e do ensino médio têm na sala de aula a lousa digital, que traz mais interatividade e mais dinamismo às aulas. Samuel, o que você acha da escola ter o ensino bilíngue? Eu acho que é muito importante, afinal o inglês é a língua mais usada no mundo inteiro. Então, pela escola ter esse acesso bilíngue, fica muito mais fácil da gente poder se comunicar com as pessoas do exterior e assim, talvez, viajar para outros países. Bye, bye! E ao fim de cada ano letivo, os alunos do 9º ano do ensino fundamental realizam o exame de proficiência de Cambridge, com validação e certificação internacional. Oi, pessoal! Posso sentar com vocês? Sim! No Sesc Escola Horto, tudo é voltado para o futuro. Por isso, a tecnologia das cartas. E é claro, eles adoram! Rafael, o que você acha do uso da tecnologia nas aulas? Aqui nós usamos tablets e Chromebooks para aulas e pesquisas, que é muito legal. E aqui tem também o Google Sala de Aula, uma plataforma digital de interação entre alunos e professores para tirar dúvidas e iniciar discussões. Desde a educação infantil, os alunos aprendem a lidar com as emoções e a ter noção de vida em sociedade. O Cooking Class é a nossa cozinha pedagógica com aulas interativas. Para otimizar a aprendizagem dos alunos, nós trazemos eles de uma aula teórica para vivenciar aqui na prática toda a produção de uma aula que eles tiverem em sala de aula. E as aulas serão em inglês. Who's excited? Me! E quais são as próximas novidades? É o espaço Maker, é um espaço onde o aluno literalmente ele vai pôr a mão na massa. Ele vai construir o seu conhecimento, ele vai interagir com conceitos de robótica, de programação, com objetos de marcenaria, ele vai construir o seu próprio conhecimento. Vocês viram quantas coisas bacanas? E você, vai deixar o seu filho de fora? Vem pro Sesc Escola Horto!